parece que não conseguimos chegar a um acordo sobre a questão da presidência. Portanto, que proposta o seu cliente tem para negociar o pedido do senhor Albenis? Já disse que nenhuma. Esqueçam esse absurdo. Meu pai decidiu que eu seria o presidente por toda a vida. Então vamos impugnar o testamento. Vocês não percebem que isso seria levar as provas a um tribunal e expor a vida pessoal dela? Você está nos obrigando a isso por não querer chegar a um acordo. Simplesmente me dê a presidência e pronto. Isso não é um acordo, é chantagem. Pode pensar o que quiser. Mas isso prejudicaria nossa mãe. A honra dela ficaria exposta publicamente. Eu não acho que a minha mãe se importe muito com a honra dela, já que fica se exibindo com um amante da minha idade em lugares públicos. É uma vergonha o que acabou de acontecer. Se o seu pai estivesse vivo, ficaria extremamente decepcionado com os dois. Você tem razão, Irna. E como eu não sinto vergonha do amor que eu e o pai dos meus filhos sentíamos, prefiro ir a julgamento. Porque essa teria sido a decisão do meu marido. Também é minha a decisão de respeitar sua última vontade. Bruno, vamos embora, por favor. Vai me pagar. Eu não sei. Não sei, mas onde foi que eu errei? O Bruno não se cansa de jogar na minha cara o meu passado. Me trata como uma qualquer por ter enganado Samuel com o Antônio. E a Raquel também já está usando isso para me fazer sentir culpada. E agora estão suspeitando do Fernando. Do que suspeitam? O Fernando me disse abertamente que está apaixonado por mim. O que acharam da comida? Uma delícia, pai. Comprou da dona Refúgio? É claro. A propósito, ela estranhou em me ver, porque o bairro inteiro já sabe do seu casamento com um milionário. E o que o senhor disse? Que decidimos passar um tempo na nossa cidade. Bom, mais cedo ou mais tarde eles vão perceber a verdade. O importante é que voltamos para nossa vida. A de sempre. Mais um cafezinho? Sim, filha. Paula, aqui você também vai ter que continuar estudando, tá? Não pensa que vai ficar sem fazer nada. Prefiro começar a trabalhar. Não, isso deixa para mim. Escuta, eu também vou ver se encontro um emprego. Daqui a pouco, tudo vai ser como se nunca tivéssemos saído. Nem tudo. Sabe o que eu gostaria de fazer amanhã, papai? O que, minha vida? Ir ao cemitério, levar flores para mamãe. As coisas não estão correndo como eu esperava, doutora Shunja. Mas nós também estamos muito surpresos. Achávamos que íamos chegar a um acordo nessa reunião. E seu irmão Alessandro fez uma proposta interessante com relação à divisão dos bens. Mas isso de ir aos tribunais e revelar os assuntos particulares da senhora Vitória é coisa para se pensar muito bem. Também acho que a gente não deve chegar a isso, Bruno, por favor. Vocês não entenderam nada. É disso que se trata o meu plano, de pressionar para irmos a juízo, para eles me darem o que é meu por direito. Você ainda não percebeu que não vai conseguir mais? A mamãe está disposta a levar esse assunto aos tribunais. Ah, como se você não a conhecesse, ela está mentindo. E agora nós temos que ver quem é o mais forte, quem cede primeiro. Mas eu quero a presidência, eu quero. Boa noite, senhor. Boa noite, Ezequiel. Alguma novidade hoje? Não, senhor. Ninguém ligou. Está tudo normal. E a minha mãe? Está no quarto dela. Obrigado. Tudo bem, mãe? Bem, filho. Obrigada. Estou um pouco cansada. Mãe... Eu não quero ir a juízo. Não quero que todo mundo saiba que você escondeu por tantos anos e fale mal de você. Eu também não queria isso. Então por que na reunião você disse que estava disposta a que esse assunto se resolvesse nos tribunais? Para pressionar o Bruno. Mãe, o Bruno vai fazer o que for, contanto que consiga o que ele quer. Não viu a obsessão que ele tem? Sim, sim. Mas no fundo, ele também não quer chegar a isso. Só está dando corda para ver quem cede primeiro. Não tenho tanta certeza disso. Por enquanto, vamos fazer a divisão das ações e, quanto à presidência,
submetemos à votação dos sócios. Tenho certeza que o Hernan, o Rojas e o Álvares ficarão do nosso lado. Bom, o Hernan sim, mas os outros não sei. Mãe, entenda que eu não quero que a sua vida particular seja exposta publicamente. E se o preço for a presidência, eu renuncio. Não, seu pai teria escolhido outra coisa. Mãe, o meu pai te amava. Teria entendido perfeitamente. Vamos esperar para ver o que acontece. Por que você não me avisou que você ia à reunião? Porque ninguém te convidou. Mas eu sou o seu marido! Ah, é? Sim, tenho documentos confirmando, não esqueça disso! Documentos não servem para nada. Não tá conseguindo dormir? Não. Eu acho que a viagem me cansou muito. Por isso mesmo. Você devia ter caído dura. Também não consigo dormir. Eu tava pensando que agora vai ser bom mesmo eu começar a trabalhar. Não, eu já disse que quero que você estude. Mas, maninha, pensa bem. Você tá grávida. Em alguns meses você não vai ter mais a mesma força. Talvez até te demitam do trabalho que conseguir, porque os chefes não gostam de funcionárias grávidas. Pode ser. E depois, não acho que o papai nessa idade vai conseguir um trabalho. E também não podemos permitir que volte aos negócios sujos do compadre dele. Não, claro que pois não. Pois é. Então, deixa eu começar a procurar um trabalho. Talvez amanhã mesmo eu possa conseguir. Tá bom. Tudo bem. Mas eu gostaria muito que você escolhesse uma carreira. Ai, não importa, não dá, deixa pra lá. Não se preocupe. Eu sempre quis que você tivesse mais oportunidades do que eu tive. E como eu sou mais velha, eu pensei que fosse minha responsabilidade, porque como o papai já tem idade, não pode fazer mais do que ele já fez. Te amo muito. Eu também te amo muito, Maria José. Mesmo que eu nunca diga, eu te amo muito. Minha linda. Bom, já é tarde. Vamos tentar dormir. Ai, sua chorona. Você também é. Chorona. Esse é um celular? É. Paula, eu disse pra não trazer nada que tivesse ganhado do Alessandro. Ai, é só um celular. Também não é grande coisa. E eu vou atender porque pode ser importante. Alô? Alô, Paula? Paula, eu tava ligando pro celular da Maria José, mas parece que ele tá desligado ou não tá com ela. Ela tá aí com você? Tá. Eu vou chamar ela. Não! É o Alessandro. Ai. Atende! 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 Alô? Eu sei que é tarde. Eu só queria saber se chegaram bem. Sim, obrigada. Como você está? Bem, eu tive um dia horroroso. Que pena. Não vai nem me perguntar por quê? Alessandro, você e eu terminamos. Ai, por favor, não volte a me ligar. Mesmo me sentindo culpado, não me importa. Eu não vou me render. Por que você foi tão grossa? Paula, eu não quero mais saber dele, entendeu? Se ele te ligou, quer dizer que ainda te ama. Não me interessa. Ou você é mentiroso ou é muito boba. E no dia que o filho nascer, o que vai fazer? Não seria a primeira mãe solteira a criar um filho sozinha. Ah, claro. Já te imagino bem gordona e o filho pendurado atrás. Ah, e vendendo doces lá na praça. Você disse que ela não te atraía de jeito nenhum. E não me atrai. Mas ultimamente não reconhece meu lugar, porque segundo ela, não sou um marido de fato. Eu me irritei. E ela até falou de divórcio. Ah, é? E por que ela falou em se divorciar depois de tanto tempo que vocês estão juntos? Porque estão para fazer a divisão da empresa Lombardo. E certamente ela quer se divorciar porque está com algum cara por aí. Mas se você se divorciar,
vai levar uma boa grana. Não, eu prefiro esperar até que se resolva o lance da herança do pai dela. Porque aí sim, eu vou levar uma boa grana. Talvez isso não se resolva. De qualquer maneira, acho que o que você ganha mensalmente do Alessandro não é nada desprezível. E é melhor um pássaro na mão que dois voando. De onde vieram essas flores? Há anos que a gente não vem aqui. Fui eu, papai. É que há alguns meses eu passei para vê-la. Quando? Você não me disse. O respeito ao papai. Mas eu sempre me preocupei com que o túmulo da mamãe tivesse flores. E depois de tudo o que aconteceu, depois do casamento, eu não pude mais voltar. Mas já estamos aqui outra vez. E agora todos. Senhor, pode, por gentileza, nos trazer uma vasilha com água? Sim, senhor. Eu trago agora mesmo. Obrigado. Minha mãe querida, perdão por eu ter deixado de vir. Mas você sabe que mesmo a gente não podendo aparecer, sempre esteve em nossos corações. São poucas as lembranças que nós temos, mas pedimos a Deus que onde quer que esteja agora, tenha paz. Quem dera você estivesse com a gente ainda. Não sabe a falta que faz a todos, mãezinha. Alô? Como é que está, Ulisses? Helena? Que milagre você ligar. Pensei que você estava chateada comigo. Não. Preciso falar com você. Sobre? Umas coisas. A Sandra vai voltar? Não se trata disso. São outros assuntos. Você parece nervosa. É alguma coisa importante? Gente, eu acho que vou ficar por aqui e aproveitar para ver a dona Berenice. Para ver se eu posso voltar a trabalhar com ela. Ela não paga tão mal assim, eu já conheço a mercadoria da loja. Eu vou com você. Quero ver se nos escritórios aqui em frente precisam de uma recepcionista ou coisa do tipo. Ai, filhas. Por um lado, sinto muito que tenham que voltar a trabalhar. Não. Mas por outro, eu agradeço a ajuda. Não pensem que eu vou ficar de braços cruzados. Agora mesmo eu vou ver o meu compadre. Não, papai, não queremos que o senhor se meta nesse tipo de negócio de novo. É. Lembra de todos os problemas que o senhor arrumou da última vez? Esquece esse homem de uma vez, papai. O que menos precisamos é de mais problemas e de dores de cabeça. Não, filhinha, isso não vai acontecer. Já aprendi a lição. Mas talvez o meu compadre saiba de alguém que precise de um contador. Porque bem ou mal vive disso muitos anos. Tudo bem, mas não deixe ele te enganar outra vez, tá? Não, não se preocupe. Aliás, meu amor, tem que consultar um médico. O seu Alessandro me pediu que fosse. E eu prometi que você iria. Tá bom, papai. Não se preocupe, depois eu vou. Bom, então nos vemos no apartamento. Se cuida, hein? Se cuida também. Deus queira que realmente não se meta naqueles negócios sujos do compadre. Maria José, com quantos meses você está de gravidez? 3. Ai, maninho. Daqui a pouco vai dar para notar a barriga. Ainda não. Na primeira gravidez, a barriga não cresce tanto. Aqui está. Volte sempre. Muito obrigado. Olá! Meninas! Mas que surpresa! Como estão as coisas, dona Berenice? Ai, eu tô mal. Queria dizer o contrário. Mas eu, há alguns dias, escorreguei e quebrei o tornozelo. Não me diga! Ai, olha, ele está engessado. Eu sinto muito pela senhora. Isso não é tudo. Tive que despedir a funcionária que eu tinha, porque descobri que ela era uma ladra que se aproveitou dos dias que eu estive no hospital para roubar meu dinheiro das vendas. Ai, isso não se faz com ninguém.
E tive que contratar uma garota que não me ajuda em nada. Bom, dona Berenice, a senhora me aceitaria de volta, filha, ao trabalho? Sabe que eu sempre gostei muito daqui. Peraí, mas você não se casou com um homem rico? É, mas... É que... Ui, o marido dela era um bêbado que vivia dando pancada na coitada. Diz a verdade. Oh, que pena, filha. Mas tem maridos que no começo parecem muito bons. E basta viver com eles uns dias pra gente poder ver como eles são de verdade. Como ele. Ai, o meu, que descansa em paz, jamais me levantou a mão. Mas o da minha irmã se mostrou ser um sem vergonha. Vem, senta aqui, vem. Sem dizer que... Eu vou te contar. Senta aqui. É, conta você também. Graças a Deus, parece que meu marido está indo muito bem lá no exterior, compadre. Pelo menos uma vez por mês ele me manda um dinheirinho. Que bom, compadre. Olha, e meu compadre trabalha em quê lá? Ah, está na colheita de tomate. Claro que de vez em quando ele consegue outro trabalhinho, mas só para ganhar um extra. Isso quer dizer que ele não vai mais voltar. Ah, não. E para que voltar, compadre? Se a coisa está dura lá, mais difícil está por aqui, se aqui não tem nada. Olha aqui, querida. Compre uma comigo. Olha aqui, esta aqui está muito bonita muito mesmo. Muito bonita mesmo. É. Não vai comprar? Não, muito obrigada. Muito obrigada. Tchau, tchau. E você viu que no negócio em que ele andava, compadre, foi tremendo o rolo que se armou e nem ganhava nada. Bom, compadre... Me alegro por você e por ele. Se ele escrever, mande lembranças minhas. Claro que sim, Pedro. Com muito carinho. E a sua mãe, como está? Ela se faz de forte, mas no fundo está sofrendo, Fernando. É claro. Você acha que ela vai se incomodar se eu ligar? Na verdade, eu não sei. E você? Como se sente? Ah, meu amigo. Como um cão sem dono. Ontem eu liguei para Maria José para saber como tinham chegado e ela me respondeu com frieza. Bom, não se esqueça que você a expulsou de casa. É, mas eu tinha as provas da infidelidade nas minhas mãos, Fernando. Você tinha as chaves de um quarto que supostamente o Mário Aguirre alugou. Aliás, a Mari e a minha secretária continuam procurando em hotéis e descobriram que esse Mário Aguirre esteve também em outro hotel do centro. E depois saiu. E alguém mais ligou para esse lugar perguntando por ele. Quem? Não deixou recado. Mas também não significa nada. Novidade? O investigador que eu contratei já está trabalhando. Ele me disse que conversou com alguns amigos do juiz. E parece que o homem é aficionado em foto safari. É uma nova modalidade da fotografia, onde se faz viagens para captar imagens da natureza. Imagina só. Ele tem que ter roubado muito dinheiro para se dedicar a isso, porque não é um esporte barato. E o Bruno certamente pagou uma fortuna pelo que ele fez. Então voltou à sua primeira opinião, que o Bruno armou tudo. Inclusive com o Mário Aguirre. Vendo como ele está se comportando com o caso do testamento do meu pai e a maneira como trata a própria mãe, eu acho que o Bruno é capaz de qualquer coisa. Doutor Hernan, boa tarde. Boa tarde, Ezequiel. A Vitória está? Mas é claro. Me permita avisar. Sente-se, por favor. Obrigado. Pode embrulhar 4 pamonhas e 2 tortilhas para eu levar? Com certeza. Senhora, quer ajuda com suas bolsas? Sim, está bem. Sério? Sério. Hernan, não devia se incomodar em vir aqui. É verdade, eu estou bem, apesar de tudo. Mas não está sendo nenhum incômodo, ao contrário, é um prazer. Acredito que queira conversar sobre o que aconteceu na reunião. Obrigada. De nada. Pois é. Na realidade, eu quero te perguntar... O que há de sério no que o Bruno disse sobre você e Fernando Alanis? É... um mal-entendido. O Fernando e eu estávamos falando da irmã dele, a Kátia, que estava estudando no exterior. Ele me pediu um conselho sobre a educação dela e me pareceu... muito terno, e eu peguei suas mãos com carinho, como sempre. Justo quando a Raquel chegava no mesmo lugar e nos viu. É evidente que levou a mal, pensando outra coisa. E se encarregou de espalhar o boato. Meu Deus, Hernan, você sabe que conheço o Fernando desde que era um garoto. Eu sei, desculpe. Sei que a vida é sua e pode fazer com ela o que tiver vontade.
mas me preocupei por você e por mim. Por você? Vitória, eu me divorciei há 10 anos. Quer dizer que eu sou um homem livre todo esse tempo, mas jamais eu deixei de pensar em você. Sabe que eu tenho um afeto muito especial? E se eu não te falei antes dos meus sentimentos, foi por covardia. Hoje me dei conta que eu deixei passar bastante tempo. Mas acho que já chegou o momento de dizer que eu te amo. Que eu seria o homem mais feliz da Terra se você me aceitasse. Hernan, não sei o que dizer. Eu agradeço e é muito lisonjeiro, mas este não é o melhor momento para mim. Eu sei, eu não espero que me dê uma resposta agora. Eu só peço que pense. Obrigada, Hernan, mas você já viu como são os meus filhos. Os filhos seguem seu caminho, Vitória. Chega o momento em que a gente fica sozinho, sem ninguém com quem compartilhar o resto da vida. Além do mais, se o Bruno pensa em levar adiante suas ameaças, haverá rumores, boatos. Acho que precisa de alguém que te apoie. Eu te agradeço. Tenho o Alessandro e, mesmo não sendo meu filho, me apoia incondicionalmente. E, por outro lado, me sinto suficientemente forte para enfrentar seja lá o que vier. Desculpe. Não é ninguém importante, desculpe. Continua muito bonita. Deve ser uma coisa muito importante para fazer você vir até aqui. Para mim é muito importante. É sobre a família Samaniego. Tô entendendo. Posso me servir? À vontade. Quis aproveitar que o Jorge viajou para um congresso e conversar com você sobre a família Samaniego.